plantão precária tá no ar para avisar que finalmente a TV Pontilhão provou do seu veneno. A TV Pontilhão, depois das chuvas no Rio, ainda bem, queimou os transmissores e a Agri pode falir. Tomara, o contrato com a Record não foi renovada, e a TV Pontilhão quer fazer negociação com a Globo ML, tomara que não dê certo.